Shalom Adonai, salve povo, eu sou o Zelota e hoje de volta com mais um capítulo da nossa saga bizantina. E neste vídeo de hoje eu trago para vocês a história do Teófilo, o segundo imperador da dinastia Amoriana e que foi um ferrenho iconoclasta, entrou em uma guerra selvagem, terrível contra os árabes e fez uma jogada de mestre para se livrar dos búlgaros. Eu vou contar toda essa história nesse vídeo, então se prepara aí que o vídeo vai ser longo, vai ser cheio de conteúdo, então vai ser bem legal, vai ser bem interessante, com muitas guerras e muitas histórias. Mas antes de eu começar essa história, rapidinho peço a vocês que dêem um tapote nesse like, que ajude mais o canal a crescer, compartilha com a galera que ajuda mais ainda, valoriza muito o meu trabalho. E vocês que são novos aqui, sejam muito bem-vindos aqui, eu trago muito conteúdo de história antiga. Aqui é a Saga Bizantina, eu trago a história de todos os imperadores e usurpadores bizantinos, assim como eu fiz lá na Saga Romana. Então dá uma conferida na playlist lá do Zelota, que tem muita coisa interessante que vocês podem gostar. E se você quiser assistir a Saga Bizantina, recomendo que você vá até o começo para poder entender toda a história. E me sigam também no Instagram, @zelota, para vocês ficarem sabendo das novidades do canal, participarem das enquetes para a escolha dos vídeos especiais e também para vocês assistirem ao quadro Curta com o Zelota, onde eu faço um conteúdo extra dos vídeos que eu trago aqui no canal. Vídeos todas as quartas às 20 horas e sábados agora nesse novo horário das 17 horas que eu estou testando. Sempre com a metodologia nada ortodoxa, com muitas imagens, muito conteúdo e sem enrolação. Então vamos embora porque tem muita coisa para falar nesse vídeo. Vamos lá com Teófilo, que foi imperador bizantino de 829 até 842. Ele que não se sabe exatamente que ano ele nasceu, entre 800 e 805, local de nascimento também é desconhecido. Ele era filho de Miguel II, o imperador conhecido como Miguel Amoriano, e também da Tecla, que era a primeira esposa do Miguel II. Ele era afilhado, inclusive, do Leão V, o Armênio, aquele imperador que foi totalmente fatiado, feito um peru no Natal. Se tornou co-imperador na ascensão do seu pai no ano de 822 e foi educado por João VII de Constantinopla, que era mais conhecido também como João o Gramático. Esse João, que era um iconódulo, que pintava inclusive as imagens dos santos para o famoso Teodoro de Estúdio, o Estudita, né, aquele monge que era o grande conselheiro do Miguel I, né, acabou se tornando um iconoclasta e ajudou ali a formular os textos da iconoclastia, da restauração iconoclasta de Leão V, ganhando inclusive o título de abade e foi gratificado com um mosteiro, onde lá ele teve a oportunidade de reeducar os monges daquele mosteiro que eram iconódulos. Teófilo, ele era um grande admirador da música e da arte. Isso lembra um imperador romano, né? Começa com N e termina com O, quatro letras, fácil aí de acertar, né? Mas dizem que esse gosto dele era muito, muito ruim, né? Mas enfim, são historiadores que dão as suas opiniões. Ele se tornou o imperador sênior no dia 2 de outubro de 829, após o pai dele, Miguel II, bater as botas. O Teófilo tinha 16 anos na época. Então ele teve como regente a sua madrasta, que era a Eufrósine, que era filha do Constantino VI, era a segunda esposa do Miguel II, que casou-se com ela, porque ele queria manter o seu status de imperador casando-se com a filha de um antigo imperador. Apesar de que ela era freira, não sei exatamente, não encontrei uma justificativa para ela ter aceitado esse casamento, porém foi um casamento de fachada, já que eles não tiveram filhos. E ela ficou como regente, mas não fez como a avó dela, a Irene de Atenas, que fez tudo aquilo que aconteceu ali. Apesar de ela ter restaurado a iconodulia no Império Bizantino, foi responsável pela execução do próprio filho da forma como foi. É só vocês conferirem lá nos vídeos contra Constantino VI e Irene de Atenas.
Bom, e aí aconteceu que ela ficou só até a escolha de uma esposa para o Teófilo, que teve aquele baile de noivas que acabou virando uma tradição ali na corte bizantina, talvez iniciado pela própria avó dela, Irene de Atenas. E aí ele escolheu uma moça que chamava-se Teodora. Essa moça ela era filha de uma família aristocrática da Armênia e que começou a ter uma decadência financeira após as guerras entre os armênios e os abássidas por volta da década de 770. Tanto que boa parte dessa família dela acabou se mudando para Constantinopla. Mas ali não tem mais aquela questão financeira, mas tinha aquela educação aristocrática, então seria ali uma boa moça para que ele se casasse. O casamento aconteceu em 830 na igreja de Ágia Sofia, ou na Basílica de Ágia Sofia, aquela grande. E Eufrosine, depois do casamento, ela se retirou e voltou a viver a sua vida como freira. Inclusive, depois virou uma santa para as igrejas cristãs ortodoxas do Oriente. Ao contrário do seu pai, Teófilo, ele impôs a iconoclastia no ano de 832 através de um decreto. Miguel II, ele defendia aquela boa convivência entre as duas vertentes do cristianismo. Ele também atuou como juiz, mandando executar todos aqueles que eram apoiadores do Leão V e que conspiraram contra o seu pai Miguel II, assim que ele assumiu o trono. Ele ficou marcado por ser um juiz bastante parcial nos seus julgamentos. Inclusive, foi feita uma obra literária meio que baseada na mitologia grega chamada Tamarion, que era uma obra de uma história de um herói que ele ia até o submundo, o mundo de Hades, e Teófilo, ele acabou se tornando um dos juízes do inferno neste mundo de Hades, que esse herói Tamarion acabou encontrando. Bom, agora teremos o período da guerra contra os árabes. No vídeo anterior, como eu expliquei, os árabes haviam tomado a Sicília, então esse problema acabou ficando para o Teófilo resolver. Então ele encarou duas frentes de batalha, uma na Sicília e uma segunda na Anatólia. Bom, a primeira ele teve como missão recuperar a Sicília que havia sido tomada pelos árabes, que ainda não haviam tomado a ilha por completo. A ilha era muito grande. E aí, no ano de 831, os árabes fizeram um cerco de um ano e tomaram a cidade de Palermo, que fica lá na Sicília. E eles fundaram o Emirado Árabe da Sicília e foram se expandindo pela ilha. A segunda frente, que foi para defender a Anatólia de uma invasão árabe em 830, na época do califa Al-Ma'mun. Bom, o próprio imperador, ele liderou esta segunda frente de batalha do exército bizantino, mas acabou sendo derrotado pelo Al-Ma'mun e várias fortalezas bizantinas acabaram caindo. No ano de 831, ele revidou atacando a Cilícia, essa região que agora pertencia aos árabes, não confundir com a Sicília que eu acabei de falar, que era lá pelo lado do Mediterrâneo, na Itália. E aí ele acabou tomando a cidade de Tarso, que foi onde nasceu o apóstolo Paulo. Teófilo, ele voltou triunfante dessa vitória para Constantinopla, mas no outono daquele mesmo ano ele sofreria duas derrotas na Capadócia e depois uma outra derrota em 833. E aí Teófilo, ele teve que fazer um acordo com os árabes para dar um tempo ali para ele respirar um pouco. Ele não estava conseguindo dar conta dos árabes. E aí ele fez um acordo pagando 100 mil dinares, que era a moeda dos árabes, e libertando 7 mil prisioneiros árabes que estavam em posse dos bizantinos. E aí no ano seguinte o Al-Ma'mun acabou falecendo e foi sucedido pelo califa Al-Mutasim, esse vai dar trabalho. E aí, no ano de 834, aconteceu uma situação bem inusitada. 14 mil refugiados curramitas, que eram os antigos curdos, e vivem hoje ali pelo
pelo Irã, pelo Iraque, e eles foram perseguidos pelos abássides. Eu expliquei isso no vídeo anterior, quando eu contei a história do Tomás o Eslavo, né, a usurpação de Tomás o Eslavo, que havia feito um acordo com Al-Ma'mun para combater esses curramitas. Então, os curramitas estavam fugindo do território dos abássides e chegaram no território bizantino através da Armênia. E chegando lá, eles acabaram sendo acolhidos e foram convertidos ao cristianismo. Chegaram-se até a se casar com as viúvas dos soldados bizantinos que sucumbiram em campo de batalha. Entre esses curramitas estava um chamado de Nasser. Ele foi rebatizado após ser convertido ao cristianismo com o nome de Teófobo, que significa temente a Deus. Esses homens acabaram se alistando no exército bizantino e formaram uma tropa que ficou conhecida como Tropa Persa. O Teófobo acabou não só ganhando o título de patrício e foi convertido ao cristianismo, como também casou-se com uma tia do Teófilo chamada de Irene e ficou responsável por ser o comandante desta tropa persa. Em 836, aquele período de paz com os búlgaros acabou. E aí o Teófilo, ele fez uma campanha para resgatar alguns bizantinos que estavam presos próximo da fronteira com a Bulgária. Esses bizantinos haviam sido feitos como prisioneiros na época do Khan da Bulgária, Krum, aquele mesmo famoso lá da história do Nicéforo. E aí ele conseguiu resgatar diversos prisioneiros e aproveitou para devastar aquela região da fronteira da Bulgária com o Império Bizantino. Mas isso não ficou barato. Claro que os búlgaros iam voltar para retalhar esse ataque. E aí o primeiro-ministro búlgaro, chamado Isbu, ele chegou em Adrianópolis e lá ele tomou a cidade de Filipópolis, essa cidade que atualmente se chama Plovdiv, e anexou ao seu território, tanto que até hoje faz parte da Bulgária, a cidade de Plovdiv, que fica na Bulgária. Nessa época, o Khan búlgaro chamava-se Malamir, inclusive ele veio a falecer nesse mesmo ano. E aí foi quando o Teófilo resolveu fazer uma jogada de mestre. Ele pegou e fez um acordo com os sérvios. Os sérvios, assim como os eslavos, vinham perambulando de um lado para o outro, sendo expulsos daqui, iam para lá, lutavam cá, fugiam para lá, enfim, eles não tinham território fixo. Então resolveu oferecer aos sérvios um território que estava desocupado, que era o Peloponeso. E lá no Peloponeso, ali pela Grécia, eles tinham já tirado a população, levado para Constantinopla. Quando teve uns períodos de pandemia, muitas pessoas acabaram falecendo devido a essa pandemia em Constantinopla. Então eles tinham reassentado o pessoal de lá, trazido para Constantinopla para substituir aquelas almas que tinham partido. E aí ele pegou e colocou os sérvios no Peloponeso, fazendo um acordo com o líder dos sérvios, que era o Blastímero. Blastímero da Sérvia, que havia reunido várias tribos sérvias, e aí eles resolveram ir para lá. E o Blastímero, ele reconheceu a soberania do Teófilo como imperador e ficaria ali, né, naquele novo território, vivendo como federado. E aquilo, na verdade, era uma cortina de fumaça que ele estava fazendo para deixar os búlgaros ocupados, porque eles tinham tomado o território da Macedônia Ocidental, que é próximo do Peloponeso. Então eles viram aquela chegada dos sérvios como uma ameaça. E foi aí que os dois povos entraram em guerra, os búlgaros com os sérvios, que ficou conhecida como a Guerra Búlgaro-Sérvia, e vai durar muito tempo, vai ser mais de 50 anos aí de batalha. Então o Teófilo acabou se livrando dos búlgaros, ficaram ocupados com os sérvios. E aí ele estava também com seu período de paz com os árabes já vencendo. Então ele precisava ter uma atitude, ele não tinha como dar conta nem dos árabes, só dos árabes já estava muito trabalho, imagine ter os búlgaros também. E aí foi quando ele retomou a sua campanha contra os árabes.
No ano de 837, Teófilo juntou 70 mil homens e foi em direção à Mesopotâmia. E lá ele tomou duas cidades: a cidade de Malatia, que era a antiga cidade de Milide, que foi fundada pelos hititas, povo que eu trouxe vídeo aqui no canal. Quem quiser conferir, vou deixar o card aqui em cima, que atualmente fica na Turquia. E também a cidade de Assamossata. Não confundir com Assamossa, que eu já trouxe aqui no canal, essa cidade que fica também ali pela Anatólia. Essa cidade, inclusive, de Assamossata, ela está submersa nos dias de hoje, então ela não existe mais. E também ele destruiu com a sua tropa persa a cidade de Sozópetra, que dizem que era a cidade natal do califa Al-Mutasim, o que se vai confirmar mais na frente nesse vídeo. Bom, aí o califa, claro, ficou furioso de ter destruído ter ocupado esses territórios, e aí resolveu dar o seu contra-ataque, fazendo duas frentes de ataque, as duas indo para Anatólia em 838. Uma ele lideraria, a outra seria liderada pelo seu general Alafeshin. E aí aconteceu que o Teófilo, ele decidiu atacar uma dessas divisões para evitar que as duas se combinassem na Anatólia. E aí, em 21 de julho, ele teve ali o confronto contra os árabes na Batalha de Azen. Teófilo liderou uma tropa entre 25 mil a 40 mil homens contra o general Alafeshin, esse general abássida. E aí os árabes venceram os bizantinos, o que vai gerar uma situação que eu vou comentar daqui a pouquinho. E aí o Teófobo, ele acabou sendo resgatado no meio daquela batalha e escapou com vida. Só que esse resgate foi teoricamente feito, dizem que foi pelo Teófobo. Mas existe uma outra versão, que é até mais possível de ser verdade, de que ele tenha sido salvo pelo Manuel, o armênio, que era um general bizantino e era tio da Teodora, a esposa do Teófilo. E aí foi que aconteceu a usurpação do Teófilo. Na cidade de Sinope, na Turquia, aquela tropa persa que eu falei agora há pouco, né, que foi, é bem provável que o Teófilo tenha ajudado ali o Teófilo a escapar daquela derrota, eles se reuniram e aclamaram o Teófobo como novo imperador, já que ele era patrício, ele agora era cristão e também líder de uma tropa, e além do mais, ele era iconódulo, o que acabou despertando o apoio das elites bizantinas, que eram iconódulos e queriam a queda do imperador iconoclasta, que era o Teófilo. Só que aí o Teófobo, ele não estava nem um pouco interessado naquela situação de se tornar um usurpador. Então ele fez um acordo em segredo com o Teófilo, dizendo que ele não tinha nada com aquilo, não partiu dele e que ele não iria fazer nenhum tipo de atitude contra o imperador. E aí ele recebeu de volta os seus títulos, só que os homens dele foram espalhados pelas outras temas, acabando com essa tropa persa. Só que aí a história do Teófobo ainda não encerrou aqui. Agora, voltando à batalha com os árabes, que a outra frente, que estava sendo liderada pelo próprio califa Al-Mutasim, ele conseguiu chegar na Anatólia e tomou a cidade de Ankara. E lá ele se juntou com o general Alafeshin, que acabava de ter saído vitorioso naquela batalha contra o Teófilo. E aí, para completar a sua vingança contra o imperador, ele partiu para a cidade de Amório, que era o berço da dinastia amoriana, que começou com o pai do Teófilo, Miguel II Amoriano. E aí houve uma grande resistência da cidade, mas estava tudo sendo seguro, até que um escravo, que era árabe, conseguiu fugir da cidade e conseguiu falar com o califa.
o Al-Mutasim, e falou que ele já estava há muito tempo naquela cidade de Amório e sabia que existia um ponto, um muro, que era menos protegido, que era um pouco mais fraco, e que se eles atacassem naquele ponto, eles conseguiriam invadir a cidade. E foi aí que o califa começou o seu bombardeio naquele muro, que resistiu por 55 dias. A cidade acabou caindo por volta do dia 12 ou 15 de agosto de 838. E aí, essa derrota foi avassaladora para o Teófilo. Ele ficou muito destruído psicologicamente, porque era a cidade ali da sua família. E aí, várias pessoas, claro, que acabaram não sobrevivendo depois daquele ataque, e muitas outras foram escravizadas, muitos cidadãos bizantinos e alguns até parentes aí da família do Teófilo. E aí o Teófilo, ele resolveu mandar uma embaixada, né, com o seu antigo tutor, João o Gramático, para negociar com os árabes para dar um tempo na guerra de novo. E aí foi que o João Gramático levou ali 36 mil moedas para Bagdá, que já havia sido fundada pelos árabes, inclusive vai ser o grande centro cultural do mundo durante a Idade Média, para evitar que essa guerra piorasse. E aí, chegando lá, ele acabou surpreendendo até o califa com essa chegada ali repentina, com moedas e tal. Então, antes dele encontrar com o califa, ele estava aí esperando em uma antessala, e lá tinha uma planta de um palácio que seria construída pelos árabes em Bagdá. E aí ele viu aquela planta desse palácio e fez uma cópia, e ele acabou levando para Constantinopla e mostrou para o Teófilo aquele palácio, que se interessou bastante e mandou construir um exatamente igual, seguindo as indicações daquela planta. E ele construiu esse palácio no Bósforo, e aquele palácio virou uma moda. As mulheres utilizavam turbante, e aí o pessoal tinha um estilo árabe que era moda. Apesar de serem inimigos, existia essa certa admiração pelo estilo árabe. Agora, voltando para a Itália, que estava meio esquecida, né, desde o começo do vídeo, em 841, a República da Veneza mandou 60 galés, cada uma com 200 homens, para ajudar os bizantinos em Crotone, que era agora o novo alvo dos árabes. E aí a cidade estava sendo dominada pelos árabes, só que aí eles foram derrotados. Eles não conseguiram os bizantinos nem os venezianos. Só que durante essa campanha, o califa Al-Mutasim, ele descobriu que alguns de seus generais estavam conspirando contra ele. Foi aí que ele mandou que todos fossem presos e executados. Inclusive, o seu principal general, o Alafexin, apesar de não ter tido nenhuma prova de que ele estava envolvido em alguma conspiração, ele acabou sendo preso e morreu naquele mesmo ano. E aí, em outubro daquele ano de 841, foi um ano muito negro para os árabes, o califa adoeceu, vindo a falecer no dia 5 de janeiro de 842. Agora, o fim do Teófilo. Bom, ele teve sete filhos com a Teodora. Então, ele estava tendo, apesar de ter tido sete filhos, ele tinha um problema de uma sucessão. Bom, aconteceu o seguinte: o primeiro filho mais velho chamava-se Constantino. Porém, esse menino faleceu com apenas 3 anos de idade. Depois ele teve várias outras filhas, uma inclusive se chamou Tecla, que era o mesmo nome da mãe dele, né? A Ana, Anastácia, Pulquéria e Maria. Todas elas haviam acabado sido ali colocadas como co-imperatrizes. Mas aí, uma dessas filhas, no caso a Maria, que era a mais nova, ela inclusive foi prometida em casamento, ou dizem até que ela foi casada com um general bizantino, que acabou, que era o chamado de Aleixo Moceli, que inclusive tem uma história que ele
possivelmente era um usurpador, vou contar essa história no curta com o Zelota, e que acabou falecendo com 4 anos de idade, porque o Teófilo ele não tinha um outro sucessor. Mas aí nasceu o seu filho, o Miguel, que viria a se chamar Miguel III. Porém, ele ficou com medo de que o Miguel III tivesse o seu trono usurpado. Então, a pessoa que suspeitava que poderia reivindicar esse trono teria sido já um possível usurpador, que foi o Teófobo. Foi aí que ele mandou secretamente, entre 840 e 842, que o seu cunhado Petronas, que também era um general bizantino, ele desse um fim ao Teófobo, que acabou sendo ali decapitado para garantir o trono do Miguel II. Bom, aí o Miguel III, na verdade, Miguel II já foi embora. E aí o Teófilo, ele acabou falecendo no dia 20 de janeiro de 842, aos 38 anos de idade, e deixou no trono o Miguel, que era o seu filho mais novo, e a Teodora, que era sua esposa, ficou como regente. Bom, espero que vocês tenham gostado, que vocês tenham entendido. Esse vídeo ficou um pouco longo, tem muitas coisas, inclusive vou deixar algumas aí para o Curta com o Zelota, que eu vou falar sobre esse legado do Teófilo e sobre este general que casou-se com a sua filha, ainda bebê, o Aleixo Mocelli. Então, eu estarei falando essa história aí, contando essa história na segunda-feira lá no IGTV. Lembrando que a enquete ainda está no ar, aí com as duas opções que eu trouxe para nosso especial de 1.500 inscritos, com dois povos aí que foram indicações dos inscritos: o Japão Antigo e o Império Aquemênida, que foi ali o início do Império Persa. E claro, na quarta-feira estará aí nesse vídeo especial. Vocês saberão o resultado na segunda-feira aqui, né, na aba da comunidade. Inclusive, vocês podem ainda votar lá até a segunda-feira tarde. Então a gente se vê novamente na quarta-feira. Um abraço do Zelota. Até lá. Falou, pessoal.